Hoje nós vamos fazer o reparinho desse arno aí, ó. Vamos ver. Não dá nem sinal, hein? Fazer o reparo e a limpeza dele completa. Começa desmontando ele, né? O problema dele tá aqui, ó, tá nos mancal. Travado, ó. Não roda. Provavelmente queimou o fusível. Trocar o fusível. Fazer a limpeza. Tirar esses mancal. Colocar rolamento. Embuchar e colocar um rolamento. Nem tinha sujeira, hein? Desmontar ele aqui, ó. Tirar esses parafusos. Vai trabalhar aqui dentro da bobina. Tá tão travado, ó. Nem sair que é direito. Desse lado aqui, ó, tá travado. Aí, ó. Tirei aqui, ó. Tá vendo? Vou queimar o eixo. Vou cortar aqui e trocar essa peça aqui, ó. Trocar esse fusível térmico aqui, que ele queimou porque o eixo travou, aí esquentou, aí ele queimou. Trocar essas buchas, colocar rolamento. Vou colocar outro aí. Vou colocar esse novo aqui, ó. Agora nós fixa ele aqui de volta. Aqui eu já faço o teste. Ligo a chave. Funcionando. Ele puxa. Aqui agora nós vamos arrancar isso daqui, ó. Aqui, ó, nós vamos colocar essa bucha agora. Não vai mais colocar aquela, ó. Nós vamos colocar essa bucha aqui e o rolamento. Aí vai ficar assim. As duas assim. As duas rolamentadas agora, não vai ter mais essa buchinha. Aí depois de ter colocado a buchinha e o rolamento, é só você montar ele. Ele já tá rodando, ó.
Faz nem barulho rolamentado, ó. Aí depois de montado, rolamentado, só terminar de limpar as outras peças e montar. Aí depois de limpo, todo limpinho, trocado, agora é rolamentado.